10 horas da manhã. Bora lá pra melhor feira do rolo de São Paulo. O videogame mais raro da Feira do Rolo, pai. E essa oportunidade aqui, quanto é essa ainda? 5 contos, falou? Esse aqui tá endemoniado, tá até com os braços pra trás já. E ele vai todo enferrujado, mano. Olha a blusa da Lacoste, JK. Aqui é 3D, mano. JK aqui. Um super game aqui. Quanto que você falou? 20 conto? Não, JK, não. Você tá bêbado. Põe isso lá. Achamos aqui um controle de PlayStation 1 raro com entrada pra memory card, pai. Aí, rapaziada, acabamos de chegar na Feira do Rolo. Bora lá, vamos botar a nossa vida em perigo, fi. Uhul! Esse aqui, ó, é o verdadeiro, ó. Made in China, pai. É, cara, esse aqui é... Será que eu consigo tocar uma musiquinha dos Cavaleiros do Zodíaco de fundo aqui sem tomar um flag aqui do YouTube? Colocar 8 bits. É, vou colocar de 8 bits aqui. É, cara, emoções fortes aqui. Quanto é a oportunidade dessa daqui? O menino quer 140. 140. Cara. 140. Mas aí vira de ouro, se transforma nas 12 casas, sofre, grita Saori. Faz tudo isso. Solta a câmera ameaça, caralho. Vendedor é tranqueira, pai. Como que é? Pega essas rios sem o pé. Sem o pé. E olha só, achamos um controle muito raro aqui na Feira do Rolo, mano. Esse ouro aqui é esse aqui, eu nunca vi, mano. Inclusive, essa marca Ouro aqui, ela faz vários controles pra vários consoles, mano. Faz, mano. É uma marquinha boa. É, mas não, é os produtos dela de qualidade. Eu tenho o controle pra Mega, o Ouro. É, de 6 botões. Que ele é do formato do controle do Super Nintendo. E essa oportunidade aqui, quanto é essa ainda? 5 contos, falou? Esse aí é quanto, ó? Ah, é do Juliano. É Julião. Esse é do PPG. Aí é de graça, então. Se não tem dono, ó, tá na feira. Não é de um, não é de outro, então... Quem pegar primeiro leva, é isso? Pegar isso aí, pô. Rapaziada que tá acompanhando a gente aí, ó. Bota sua vida em perigo, deixa seu like aqui, ó. Ó o Anderson da Retro Games aí, ó. JK, cheio das cachaças aí. Famoso cachaceiro. Cachaceiro aí, o JK aí, ó. Tá em todas, é pior que arroz de festa, mano. Tamo junto aqui, ó. Guarulhos, botando a vida em perigo desde as 5 horas da manhã. Os na verdade, desde as 6, né? Os caras falam assim, ó. JK, por que você nunca aparece nos seus vídeos? Só aparece nos vídeos dos outros. É só bênção. Se inscrito que lute pra me achar. É só resenha, pai. Ao som do passito, passito, achamos aqui, ó, um Sega Saturno caveira, pai. Funciona, mas tem que arrumar. Tá em estado de nervo. Quanto que sai esse aqui, borracha? Esse é de você? Quanto que é? Fala. 400 contos só de raiva. Funciona, mas tem que arrumar. É vida em perigo, tem formiga. O som tá alto, eu preciso do seu like agora, pai. Ajuda nós aí, borracha, mano. Cê é maluco, pai. Ele vai todo enferrujado, mano. Aqui você bota a sua vida em perigo. Chama aqui, ó, um super game aqui. Quanto que você falou? 20 conto? Esse tá 250 feito modo AV. Ah, já tá com molde AV, ó. Modo AV. Se não tivesse modo AV, é mais. O F. Aqui é a vida em perigo aqui, ó. E o Wissel, sai quanto? Posso... Então, quer dizer, se o cara levar um Wii que é a 250, que roda Atari, e levar um Atari de 250, é a mesma coisa. Gente, não se engane, gente, não se engane. O golpe tá aí, ó. Cai quem quer, ó. Agora tem uma oportunidade aqui, ó. Rapaz, ó. PlayStation 2 desse aqui sai quanto, assim, mais ou menos? Como é que ele tá atendendo ali, gente? Ô, JK, quantos são o Play 2 lá na sua banca? Na minha banca, desse aí, é barato. É, lá vem, as conversas. É barato, é barato. Quantos são um desse, assim, lá na sua banca? Se tiver funcionando, 180 mil. Nunca tá funcionando, gente. Não se engane. Se tiver
funcionando. Olha a conversa. Aí, parabéns pra você. Valeu, acompanho bastante. Deus abençoe. Aí, manda um salve aí pra rapaziada aí, ó. Acompanha o colecionador aqui, hein? É nóis. Muito mano. Bom. Deus abençoe aí, ó. Já tá com a peste, pessoal, se inscrever no canal. Ó, rapaziada, se inscreve no. Mano, já deixaram pelo menos um like. Você sabia que esse vídeo, ele é uma estreia? E o pessoal não tá deixando like agora na estreia? Mas sabe por quê? Ajuda nós aí, mas pai. Mas sabe por que o pessoal não tá deixando like na estreia? Porque é o seguinte, o pessoal esquece que é só descer um pouquinho a barrinha e apertar like. É, cara, ajuda nós aí, vai pai. Vai deixar nada. Achamos aqui um controle de PlayStation 1 raro com entrada pra memory card, pai. Ô, tio. Garoto é jovem, tem idade pra ser meu filho. Mas a babinha dele gana. A babinha dele gana. Mostra pros caras aqui, tu na baba que. Manda um salve, ó. Quanto anos tu tem, menino? 18. Olha o tamanho da. Eu nem barba eu tenho, cara. Ah, caramba! Agora fala pra gente. Quanto tá saindo um PlayStation desse? Um Game Station? Que esse aqui é bonito. 150 conto? Olha só, gente. 150 conto, não tá caro. Controle arcade. Aí a gente. E essa entrada? Essa entrada é fake, é? É fake. Mano, gente, não se engane, gente. Olha só o que tá acontecendo, mano. Aqui você bota a sua vida em perigo, pai. Mano, você é maluco, velho. Caramba, ó. Tem entrada pra memory card, mas ela é fake. Ela não sai, não, mano. É, caramba. Então tá aí, ó. PlayStation 2 só de raiva. PlayStation 2 não. É Game Station para PlayStation 1 e o PlayStation 2 aqui, ó. Só de raiva. Você jogou muito? Você jogou muito isso aqui? Não, aqui é Michael Jackson, pai. Aqui é. Esse é o Brasil que você eu quero. Você já viu? O que, que é isso aqui? É The Last of Us, é? The Last of Us, pai. Cara, aí parece. Os nomes de inglês, sabe o que é inglês? É o Red Dead Redemption. Sabe o que é inglês? Lógico que eu sei. Sabe? Oxe, eu falo. Então. Oxe, eu nasci em Carapicuíba, cara. A cidade mais perigosa do inglês. Salve, salve, rapaziada. Beleza? Bom. Dá nada. Dá nada. Ó, oh, controle do Zibo. É, o mundo não compreendeu o Zibo, não, mano. É, alô, Tectoy! É exótico essa aqui. É, esse pro controle aqui. Esse aqui você sabe, não? Olha que curiosidade bem legal, gente. Ó, chama aqui, ó. É um Guitar Hero de dedo. Esse aqui é pra DS, não é isso? É do DS, né? É. Você coloca DS? É, DS, sei lá. É do DS, né? Você coloca assim, mano. Deixa eu até vestir isso aqui, ó. Não, isso aqui eu sempre tive vontade de jogar. Isso aqui é um guitarreiro de dedo. Tipo, você vai colocando aqui, vai. Toma. Vai jogando e vai apertando os botões e vai ficando com depressão, né? Tendinite. É, tendinite e os caras. Já começou a doer meu pulso aqui, ó. Não se engane, gente, não se engane. Olha aqui, ó. Dois Teletubbies, mas outro avião ali na Feira do Rolo aqui, pai. Mas não para de passar avião aqui, mano. Você é maluco. Oh, e o Teletubbies é o quê? De novo. Outro avião na Feira do Rolo. Esse é os de 5 contas. Esse aqui tá endemoniado. Tá até com os braços pra trás já. Mano, essa é a resenha de pegar o JK bêbado na Feira do Rolo. Não dá nada. Olha aí, pai. Fizemos a nossa pausa aqui agora. Vamos comer aquele pastelzinho. E esse é o do grandão, hein? Esse é o especial aí, ó. Agradecer aí todos os membros aí, os inscritos do canal que vem fortalecendo a gente aí. Galera que é novo, se inscreve aí pra dar essa força aí, ó. Na banquinha do Márcio aqui, ó. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. É, cara.
Olha a blusa da Lacoste, JK. Cobre, aqui é 3M, mano. JK aqui, ó. Ó, o bagulho é louco, hein, mano. Olha que bonitinho. Bonitinho. Você aí vai grudar no seu pescoço, vai entrar descendo na sua barriga pra puxar você assim pra fora. Você é maluco, velho. Borracha, passou mais de um mês e a gente voltou aqui, ó, na banquinha da facada. É, pai. Não, JK, não, você tá bêbado. Põe isso lá. Põe isso lá. JK tá emocionado. Você tá bêbado. É, não, isso aí é de verdade. Não brinca com isso, não, que você tá bêbado. Não, põe ali. Já sentindo. Como é que é o nome daquele. Como é o nome daquele pra virar o brinquedo? É, o Rambo. Pode ser o Rambo. Pode ser o Rambo. Pode ser o Jasper, o Rambo. O Changeman, qualquer um. Ó, a chama aqui, ó, sem conto no estado de Nerf. E esse do Power Ranger, edição Tectoy. Rapaz, tá vendendo 200 conto, ó, só de raiva, ó. Que legal. Funcionando bonitinho, vai com duas pilhas, frete grátis, garantia 3 anos. Confia, pai. Aqui é a melhor calculadora. Mostra pros seus inscritos aí. Ó. Você esperando carregar os vídeos pro YouTube, você fica assim em casa. Nossa. Fica igual esse cara esperando os vídeos carregar, mano. Só aqui, ó. A chama aqui, ó. O videogame mais raro da Feira do Rolo, pai. Você é maluco, velho. Mano, olha só esse videogame aqui, ó. Não é o mais caro, o mais raro é o mais velho. Esse é o mais velho da Feira do Rolo, né? Esse é o mais velho. Ó, não sei se a câmera tá pegando. Deixa eu aumentar o brilho da câmera aqui. Acho que não vai. Não tô conseguindo aumentar, ó. Vocês estão vendo a tela do jogo ali, ó? Olha só, olha a telinha do jogo. E é colorido. De que ano que é, alemão? 1984. E o jogo, ele tá sendo reproduzido ali. Só que aqui é um espelho. E o negócio é louco, mano. Rapaz, isso aqui deve ser uns 20 conto, mais ou menos assim, né, Leão? O alemão balançou a cabeça assim, ó. É, cara. Antes de você falar pra mim o preço, alemão, PlayStation 2 tá por quilo aqui, como é que tá? E daí é aquele risco de sempre. Ah, os funciona, mas tem que arrumar, né? Não, zoeira. Todos funcionando. Quanto é uma oportunidade dessa daqui? Eu tô vendendo com o controle original 270. 270 a conta, ó. Não tá caro, gente. 270, garantia de 3 anos, controle translúcido, colorido. Aí tá apertando o negócio. Aí um deles aí que for, dá pra mandar. É, cara aí. Cartuchinho de Mega, tem muita coisa ali, ó. Tá tocando louvor do outro lado da rua ali, ó. Tamo arregaçando. Alemão, mas sem enrolação. Fala. Galera quer saber. Tá funcionando, mano. Olha que legal, mano. É difícil a gente encontrar alguma coisa funcionando na Feira do Rolo. É. Geralmente a gente só toma golpe na Feira do Rolo. Funciona, mas tem que arrumar. Funciona, mas tem que arrumar. Quanto que tá custando esse videogame de 1974, alemão? Meia mídia. R$500 só de raiva. Como que é o nome dele, exatamente? Game Watch? O Circus, e aí a modelo dela é A Game Watch que lute, põe no comentário aí, ó. Game Watch que lute, põe no comentário aí, ó. Videogame mais raro da Feira do Rolo por R$500, ó. Para mais conteúdo de qualidade, considere se tornar um membro ou ajude agora mesmo com o Pix. Claro, é só se você quiser. Mas procura querer, porque só assim a gente vai conseguir ver o JK bêbado na Feira do Rolo. Veja os últimos vídeos do canal, os cards estão na tela. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!